Vamos agora à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Após encontro com a presidente Dilma, Fernando Haddad declara que São Paulo precisa de alinhamento estratégico com o governo estadual e o federal. E tem já encontro marcado para amanhã com o governador de São Paulo e o prefeito Kassab. Para uma avaliação das perspectivas de transição de alto nível da capital paulista, recebemos hoje Gaudêncio Torquato, consultor político e de comunicação. Professor, muito obrigada por estar conosco. Bom, a campanha eleitoral não foi um passeio, teve até baixaria. Professor, o senhor acredita que seja exequível essa boa intenção de uma transição de alto nível? Eu acredito que é possível sim uma transição de alto nível. Primeiro porque o prefeito que chega, o Haddad, precisa de maioria na Câmara Municipal. E certamente ele vai conseguir essa maioria. Com 28 vereadores ele já consegue, portanto, ter maioria. Na perspectiva, inclusive, de o prefeito Kassab, com o seu PSD, vir para a base do governista. Ou seja, o Kassab poderá ser um aliado do próprio prefeito Haddad, na medida em que ele vai fazer parte da base do governo. Com o governo Geraldo Alckmin, evidentemente também, o Geraldo é um perfil muito pacífico, muito tranquilo, muito harmônico. Eu acredito que também o governo estadual precisa do governo federal, e eu vejo realmente essas perspectivas muito positivas. Eu vejo a possibilidade de se fazer realmente parceria. O governo federal nem se fala. O prefeito já teve com a presidente Dilma que prometeu ajudá-lo. São aliados, né? São aliados. Então eu vejo realmente essa grande possibilidade. Agora, é interessante que o prefeito, Fernando Haddad, prefeito eleito, ele disse que vai replicar a base de governo Dilma na composição do secretariado dele em São Paulo. Isso faz sentido, professor? Ou as forças políticas em São Paulo são bem peculiares e têm vida própria? Ele, para, digamos assim, dar vazão ao perfil dele, à identidade dele, ele tem que fazer um governo, um secretariado com um perfil muito aprimorado na área técnica. Eu acredito que o prefeito Haddad, novo prefeito, ele certamente tem esse compromisso com a renovação política. Ele foi eleito também em cima desse discurso. Então, eu acredito que ele vai escolher um secretariado com, vamos dizer, sem evidentemente abandonar a área política, mas ele vai escolher um secretariado com alguns nomes muito talhados na área técnica. Agora, essa questão do secretariado técnico, né? E o jogo de cintura para enfrentar a Câmara Municipal? Há pouco a nossa reportagem mostrou o mapa, a composição da Câmara Municipal. O prefeito, o novo prefeito de São Paulo, ele carece uma base parlamentar para garantia de governabilidade e precisa de secretariado que tenha boa interlocução, jogo de cintura político. Técnicos têm essa habilidade? Veja bem, Maria Lídia, precisamos considerar que São Paulo tem, digamos assim, subprefeituras, né? Ele pode escolher o secretariado dele, mas ele pode fazer uma distribuição equitativa entre os partidos que o apoiaram. Ele pode fazer uma distribuição entre esses partidos, concedendo, digamos assim, subprefeituras para esses partidos, não apenas secretários. Então, e há outras maneiras também, há empresas, há autarquias, a prefeitura, onde ele pode também colocar ali elementos dos partidos. É interessante que Fernando Haddad já deixou claro que, não obstante a campanha tenha mostrado que ele era um candidato que ia derrubar um muro da distância entre ricos e pobres e tal, que ele está falando muito para a nova classe média. E por ser um perfil técnico, né, de lastro universitário, de nível muito elevado, também ele poderá ter a conquista daquela classe média e classe alta que simpatizava muito com o padrão Serra. Então, no entender do senhor, Fernando Haddad está sim com um discurso que já sinaliza políticas públicas para essa nova classe média e que isso possa ser uma pavimentação para 2014? Acredito sim nessa proposta do Fernando Haddad de fazer uma interligação entre as margens e o centro. Se nós formos verificar o mapa eleitoral, nós vamos ver que o Fernando Haddad, ele recuperou os votos tradicionais do PT nas franjas da Zona Sul e da Zona Leste, nos fundões de São Paulo, e entrou
de maneira muito forte no centro expandido, ganhando em 7 zonas do centro expandido. Portanto, ele já entrou nessa classe média, passando inclusive da classe média baixa para a classe média média. Então, realmente, ele incorpora um discurso modernizante e, sem dúvida, ele poderá ser, vamos dizer assim, um pavimentador, né, do PP, até para aliviar a imagem histórica de um PT radical. Eu vejo o Fernando Haddad como um perfil suprapartidário. Nasceu uma nova estrela no PT? Olha, uma boa pergunta. O Lula tem um instinto muito apurado. Quando o Lula pinçou a Dilma do bolso do colete, e elegeu a Dilma. Quando a Dilma pinçou o Fernando Haddad do bolso do colete, e elegeu o Fernando Haddad. O Lula tem esse instinto de realmente escolher novas estrelas. Então, eu acredito muito no instinto do Lula. E Serra? Olhando para o futuro, qual o destino de Serra? Quando ele fez o discurso, ele sinalizou alguma coisa. Ele disse que está com vigor, que ele sai dessa campanha mais forte do que ele entrou. Ele já estava se lançando candidato para a próxima? Evidentemente, um político como Serra não pode assinar o atestado de óbito dele mesmo. Ele tem que se confirmar que continua na política. Estou revigorado, diz ele. Claro que ele não está revigorado. Ele sai muito debilitado. Estava abatido, fisicamente abatido. O que resta para Serra? Presidir o PSDB? Será que os tucanos vão entregar o PSDB a uma pessoa derrotada? Ser candidato em 2014 a senador, a deputado federal, acredito que o Serra já não tem mais essa ambição no legislativo. Resta para ele, portanto, ser candidato novamente ao executivo. Quando? O Aécio Neves não vai deixar. O poder dos tucanos transfere-se momentaneamente para Minas Gerais. Claro, com o apoio do Geraldo Alckmin, que Geraldo Alckmin, evidentemente, tem, na minha visão, uma combinação com o Aécio. Sabe que o PSDB tem aquele racha serristas e alquimistas. Para os alquimistas, Alckmin ficou livre de Serra. E de Kassab também. Porque Kassab está nesse jogo da sedução com o governo federal e parece que está de mala pronta e de mudança para Brasília. Então, com a derrota de Serra, como é que fica Alckmin? Fica onde sempre esteve? Ou fica livre, leve e solto para os seus projetos futuros? Analisando friamente a política, eu acredito que a derrota do PSDB favorece o Geraldo Alckmin. Por quê? O eleitor, ele é muito sábio. Ele dá uma no cravo e outra na ferradura. Digamos, ele agora entregou novamente o comando da capital ao PT e, evidentemente, vai observar a experiência do PT novamente nesse comando e, na minha visão, ele vai mais adiante redistribuindo o poder, dividindo e favorecendo os tucanos. Então, há sempre uma, vamos distribuir, dar uma parte aqui e outra coar. Então, eu acho que o Geraldo se fortalece, sim, para 2014. Claro que ele, para isso, precisa fazer um bom governo e se ter uma boa avaliação. Bom, já tem a boa avaliação, no caso, manter. Manter a boa avaliação e, evidentemente, abrir a interlocução com os políticos. Eu diria que o Geraldo precisa também, não apenas ficar no âmbito tucano, e trabalhar na perspectiva de renovação dos ninhos dos tucanos, que está um ninho muito obsoleto, muito velho, muito cheio de questões antigas. Precisa melhorar, tornar este partido um partido mais renovado. Fernando Henrique concorda com o senhor. Fernando Henrique concorda com o senhor. Concorda comigo. Muito obrigada, professor. Uma boa noite.